Muito bem, pessoal, estamos aqui em mais um vídeo para vocês em nossas plataformas digitais. Muito obrigado a vocês que sempre nos acompanham aqui pelo nosso canal no YouTube, pelo nosso Facebook, também pelo nosso Instagram. Hoje eu já quero parabenizar a população aí de Buriti Bravo, tá? Pelo lado solidário no qual a cidade vem passando neste momento. Eu ainda não tinha tocado no assunto porque eu estava aguardando alguma colocação das redes sociais do ex-prefeito Cid Costa, que infelizmente ele teve aí, passou mal, né, com algumas informações, com dores no peito, e ele acabou ficando internado. E ontem eu fiquei sabendo que ele passou aí por uma cirurgia, né, que segundo informações de blogs, de sites, de notícias, que seria aí uma aneurisma, tá? Então, ele está em fase de recuperação e a gente pôde observar, né, nas redes sociais aí, tanto pessoas, independente de lado político, que vem pedindo orações ao ex-prefeito Cid Costa, no qual queremos também aproveitar a oportunidade e desejar melhoras aí para ele. Inclusive, quem se pronunciou também, eu estava vendo aqui, foi a atual prefeita Luciana Leocádio, né, que ela colocou como texto aqui no Instagram: pedimos a todos que nos unamos em oração para a recuperação do ex-prefeito de Buriti Bravo, Cid Costa. Ela também gravou um vídeo. Quem também gravou um vídeo foi o presidente da Câmara dos Vereadores, representando todos os vereadores lá do município de Buriti Bravo, pedindo orações aí ao ex-prefeito Cid Costa, que ele possa sair aí desse quadro clínico e que ele volte recuperado o mais rápido possível. Inclusive tem um vídeo da prefeita, Luciana Leocádio, que você acompanha agora. Caros amigos, recentemente o ex-prefeito Cid Costa sofreu um mal-estar. Logo em seguida, foi para Teresina. Ficamos sabendo que ele foi submetido a uma cirurgia. Nesse momento difícil e de dor, nós queremos nos solidarizar a toda a família, e queremos pedir também ao povo de Buriti Bravo orações para que logo, logo a saúde de Cid se restabeleça. Um abraço a todos os familiares. Então, assim, queremos parabenizar a toda a população por esse lado solidário, pedindo orações. É isso aí, gente. Tá certíssimo, né? Tá certíssimo. Independente de lado político, é um ser humano, tá? E a gente tem que desejar o melhor. Afinal, somos todos irmãos perante a Deus. Então, parabéns a todos. E que o ex-prefeito se recupere o mais rápido possível. Deixa eu ver aqui os sites e notícias dizendo, né, que ele está se recuperando. A cirurgia demora em torno de 5 a 6 horas. No caso, ele já fez a cirurgia. E pode ficar aí em um pós-operatório de 7 a 10 dias, segundo aqui alguns sites vem repassando pra gente, tá bom? Então, que ele possa se recuperar o mais rápido possível. Nós também aqui desejamos melhoras ao ex-prefeito Cid Costa e parabéns, mais uma vez, à população de Buriti Bravo pelo seu lado solidário. Entramos aqui também, claro, para noticiar o caso, né? Afinal, é um ex-gestor que teve aí que passar por essa cirurgia em caso de urgência, mas que está se recuperando, graças a Deus, tá bom? Desejamos melhoras, Cid Costa. Pessoal, um abraço para vocês que nos acompanharam aqui no Facebook, no nosso canal no YouTube e também no nosso Instagram. Muito obrigado. Curta, comenta, compartilha aí os nossos vídeos na sua rede social. Muito obrigado mesmo, de coração. Um abraço para vocês e lembre-se, a notícia não tem hora e nem lugar. Fique com Deus e até a próxima.